Divaldo, na Sociedade Espírita Ramatiz, perto daqui, aprendi a amar e entender melhor o Espiritismo, a procurar o aperfeiçoamento nos livros de Kardec, Chico Xavier, Divaldo Franco e outros. Poderia nos dizer algo sobre o Espírito Ramatiz, cujos livros são tão esclarecedores e ratificam todos os fundamentos do Espiritismo? Eu tive a grata satisfação de conhecer o médium de Ramatiz, Ercílio Mais, no ano de 1954, em Curitiba. Ambos éramos jovens, mas eu não tenho saudade. E então conheci Ercílio, o jovem idealista. Ele era um pouco mais idoso do que eu. E ele me contou a respeito das mensagens que recebia. Ainda não houvera publicado nenhuma obra. Contou-me que ele sentia a presença desse oriental e que muitas vezes sentava-se à máquina datilográfica e começava a receber a inspiração e, naturalmente, transferia para o papel. E como era um homem muito jovial, ele me disse: eu não sou médium psicógrafo, eu sou psicodatilógrafo, porque recebia mensagem e datilografava. Eu não tive essa felicidade. Eu ainda sou psicógrafo e escrevo com lápis. Já tentei mudar para caneta esferográfica, mas Joana de Anjos me disse assim: lápis, meu filho. Não sei se ela é parceira da indústria Johann Faber, porque ela não muda. Eu digo: mas minha irmã, uma canetinha Big é tão fácil. Lápis, meu filho. Eu ainda tenho que fazer as pontas dos lápis. Então, deve ser kármico. É assim, eu já saía datilografado. Então, eu recebo a lápis, agora eu coloco no computador e etc., já mais fácil. E então, naquela oportunidade, numa das vezes em que ambos estávamos na Federação Espírita do Paraná, eu vi o Espírito Ramatiz. Realmente, ele apresenta-se conforme uma dessas pinturas que se tornou célebre graças a uma excelente médium psicopictógrafa daqui do Rio de Janeiro. É um espírito muito nobre, ele trouxe ideias sui generis. Allan Kardec recomendou-nos que deveríamos observar sempre a universalidade do ensino. Ramatiz, graças aos seus antecedentes orientais, trouxe-nos uma contribuição muito valiosa, mas ele trouxe-nos também ideias muito pessoais, que à época e um pouco depois causaram certos momentos de reação por determinados indivíduos. Ele realmente confirma toda a codificação. E algumas informações que ele ministrou, nós estamos aguardando que o tempo confirme através da contribuição da ciência. São valiosas as informações transmitidas através de Ercílio Mais, pelo Espírito Ramatiz e, por certo, pelos médios que sucederam a Ercílio, porque ele teve uma enfermidade degenerativa, deixou de psicografar, depois desencarnou, mas outros médiuns continuaram. O que é mais fascinante na obra desse espírito é o conteúdo moral. E como Kardec diz que o conteúdo moral é o essencial, e isso deve ligar-nos uns aos outros, sem qualquer discrepância em determinados itens que ainda não foram confirmados pela ciência. Portanto, parabéns à pessoa e parabéns a todos aqueles que, através da mensagem do mundo espiritual, encontramos o conforto, a diretriz e a felicidade para nossas vidas.